Oi. Oi, pessoal, muito bom estar aqui com vocês de novo nesse novo capítulo do nosso Ericsson Easy Talks, que é uma proposta que a gente lançou aí no ano passado, justamente para gerar boas conversas e conversas simples sobre temas muito importantes aí para nossa realidade. Hoje a ideia é a gente falar como parte aí da programação que a gente estabeleceu para celebrar e para discutir os temas da diversidade com foco na mulher, no mês da mulher. A ideia é que a gente possa falar um pouquinho mais sobre isso, sobre como tanto a Ericsson como grandes colegas nossos aí de mercado têm trabalhado na campanha, que é a campanha que ficou estabelecida para esse ano, que é o Choose to Challenge. Basicamente, como é que a gente, na prática, pode fazer ações, pode implementar ações para mudar a realidade e corroborar para que haja de fato mais diversidade, mais equidade nesse mercado. A gente vai falar bastante sobre isso. Para isso, a gente convidou mulheres muito expressivas aí que tomam esse tema e puxam esse tema muito de perto. E aí eu vou pegar minha colinha aqui para não falar nada errado. A gente tem aqui a Alessandra Del Debbio, que é head de assuntos governamentais e assuntos corporativos na Microsoft. A Ale é graduada em Direito pela USP, tem especialização nas áreas corporativas, digital, tributária, tem uma carreira muito voltada para a questão do desenvolvimento de assuntos relacionados com diversidade. Ela esteve à frente aí, é uma das cofundadoras de um movimento que se chama Jurídico de Saias, muita gente já deve ter ouvido falar. É um programa que foi idealizado em 2009 e hoje já são mais de 1.700 advogadas, né, Ale, que fazem parte desse grupo. Ela vai contar um pouquinho mais para a gente. E ela tem aí uma série de iniciativas, principalmente uma muito bacana, que é na área de mentoria para mulheres. Então, eu quero muito ouvir e debater esse tema com ela. A gente também trouxe aqui a Marina Mansur, que é sócia associada da McKinsey. Obrigada também por estar aqui com a gente. Ela é uma das líderes da prática de ecossistemas e plataformas digitais da McKinsey Digital. Tem 6 anos nessa consultoria, ajudou já clientes a passarem por uma série de processos aí de transformação digital. Também trabalha muito à frente do tema diversidade. Eu não vou falar das questões pessoais, mas todos aqui têm histórias familiares muito interessantes. Aí depois eu vou deixar, não vou dar spoiler agora. Mas, enfim, a Marina também trouxe aí bastante, tem uma carreira muito voltada para esse tema que a gente vai discutir, e acho que vai ser muito bacana. E a gente está com a Ana Moisés também, que é diretora de soluções de marketing e vendas do LinkedIn para América Latina. Tem aí mais de 20 anos de experiência no mercado de internet e mídia, gerenciamento no relacionamento entre grandes anúncios e agências, tem uma trajetória muito forte. Também nessa área de promoção de temas importantes para impactar os negócios das empresas. Ela foi presidente da IAB Brasil em 2018 e 2019. Desde 2020, ela preside o conselho e tem trazido aí algumas discussões importantes de como avançar na questão de tornar as empresas cada vez mais sustentáveis, também do ponto de vista de diversidade. E aqui da Ericsson, eu convidei duas pessoas para estarem aqui comigo. Primeiro, a Georges Brana, que é a nossa vice-presidente de assuntos corporativos, que cuida de toda a parte de marketing, comunicação, relações governamentais, pesquisa e desenvolvimento e também as áreas de sustentabilidade. E muito bacana que ela é a nossa líder. A gente tem um programa de diversidade aqui na Ericsson e um programa específico para o Cone Sul da América Latina que ela lidera, e ela é a líder desse pilar, e ela tem aí uma série de trabalhos bacanas que a gente tem feito, principalmente nos últimos 2 anos, e aí eu pedi para a Gê estar aqui com a gente. E, por fim, não menos importante, muito pelo contrário, a gente trouxe um super aliado da Ericsson, que é o Vinícius Albem, o nosso head de Commercial Management, como a gente fala, gestão de negócios e vendas e toda a parte comercial. E ele é uma pessoa que, além de toda a experiência no negócio, de quem já está aqui com a gente há bastante tempo, ele também é o que a gente fala, e por isso eu falei, né? Ele é de fato um aliado desse tema da diversidade. O assunto diversidade na Ericsson, a gente sempre fala sobre isso com muito orgulho. É um assunto que não fica só no papel, é um assunto que não fica só no mês de março ou nas datas mais importantes, é um assunto que a gente de fato traz ao longo de todo o ano.
Haja vista que a nossa empresa, né, a Ericsson, começou já com essa questão da diversidade no DNA. Não sei se todo mundo sabe, a esposa do nosso fundador, a Hilda Ericsson, ela foi fundamental em todo esse processo de expansão da empresa. Enquanto o nosso fundador, a primeira relação da Ericsson Brasil foi lá na época de Dom Pedro II, e essa foi uma das primeiras viagens internacionais que o nosso fundador fez, o Lars Magnus Ericsson, e depois disso, começou a conduzir uma série de viagens de expansão, e quem ficou liderando esse processo de expansão lá no começo foi a esposa dele, fez um trabalho que a gente se inspira muito. Então, quando a gente fala que diversidade está no nosso DNA, está mesmo, né? A gente recentemente fez alguns posts sobre isso, convido vocês também depois a seguirem as nossas redes sociais, e lá tem toda a história de como ela começou, e depois a gente pode falar mais sobre isso. Mas, enfim. Introduções feitas, sem querer dar mais spoilers sobre isso. Agradeço cada um de vocês que está aqui com a gente hoje. Eu acho que pode ser um papo muito inspirador, e acho que essa é a ideia, né? Mais do que a gente falar de como o tema tem ganho cada vez mais expressão e exige mais atenção, são vários os estudos que mostram isso. A ideia aqui também é que a gente possa trazer experiências reais. Eu começo aqui trazendo uns números que para mim são bem assim preocupantes, né? Um estudo que foi feito no terceiro, analisando pelo menos até o terceiro trimestre de 2020, ele identificou que mais de 8.500 mulheres deixaram a força de trabalho no ano passado, desde que a pandemia começou. E com isso, a taxa de inatividade fez com que mais da metade das mulheres que têm uma capacidade produtiva ficassem fora do mercado. As vagas de emprego criadas nesse período, está fazendo um ano, né, que a gente instalou, que a gente viu que a pandemia estava instalada, nesse período todo foram criadas mais de 230 mil vagas para homens, enquanto para mulheres foram só 87 mil. E o mais preocupante de tudo isso, 94 mil colocações foram encerradas, eliminadas a partir da pandemia. Enfim, sabemos que esse é um assunto que, com a chegada do Covid-19, essa é uma discussão que não começa com a pandemia, mas certamente a pandemia trouxe muito isso à tona de uma forma diferente. É aí que eu queria começar o nosso papo aqui. Propor para vocês, para a gente começar a falar justamente sobre os efeitos da pandemia. Vamos falar de diversidade, mas como é que, na experiência de vocês, a questão da pandemia acabou afetando, né? Como é que foi, poder lidar com isso? Eu queria começar com a Ana. Ana, como é que foi a tua experiência especificamente, desde que a pandemia começou? A gente estava falando sobre isso, né? Muitas aqui somos mães, enfim, com rotinas em casa, sempre tivemos, mas ter que ficar 24 horas dentro de casa exige aí algumas atenções especiais. Como é que foi para você, Ana? Então, para mim é engraçado porque eu não tenho problema do homeschooling, né, Lu? Assim, meu filho tem 25 anos. Então, meu problema é um pouco diferente. Meu problema é que eu divido um espaço que não é tão grande assim com ele, que fica andando pela casa. Você pode imaginar um jovem de 25 anos, o que significa para ele estar em casa, né? Então, assim, ele ocupa parece que todos os espaços da casa. E é muito engraçado, porque eu costumava viajar muito. Então, eu viajava de uma a duas semanas por mês, pelo menos. E assim, a gente trabalhava num ritmo que assim, eu nunca tive que me preocupar se tinha comida em casa, se tinha almoço, se tinha jantar. Então, de repente, eu tenho que me preocupar se a geladeira está vazia, o que que vai ter de almoço, o que que vai ter de jantar. Não sabia que ele comia tanto, né? Porque ele comia na rua, porque já trabalha, então almoça no trabalho, à noite emenda com os amigos. Eu também. Então, na minha casa não tinha almoço, não tinha jantar, né? E é engraçado, porque tem uma necessidade de partilhar, né? Então, no meio do dia, ele quer conversar. Eu falo, você quer conversar o quê? Eu tô no meio de um call, eu tenho tempo de respirar. Quem quer conversar? Não quero conversar, né? E aí, você chega no final do dia, você também tá exausta, porque você passou o dia inteiro na frente do computador falando com todo mundo, você também não quer conversar, né? Então, assim, eu sempre soube que eu gostava muito mais de trabalhar no escritório do que trabalhar em casa. Agora, eu tenho certeza absoluta. Até porque, assim, você não tem o limitador, né, de espaço. A casa e o trabalho são a mesma coisa. Para mim, era uma coisa, eu chegava em casa, eu podia dar uma desligada. Por mais que você tenha o celular, você tem uma divisão clara. Não existe mais isso, né?
Então, assim, e olha que eu não tenho filhos pequenos, hein? Eu não tenho que gerenciar essa demanda. Então, eu fico imaginando quão desafiador é para as outras pessoas. Acho que é um desafio. Não, eu também. Eu tenho dois pós-adolescentes ali, um de 18, um de 19. Então, imagina, também sinto muito parecido com você. Mas a gente tem aqui, eu sei que a G tem filhos pequenos, o Vini tem filhos pequenos, Marina, você também tem filhos. Quantos anos tem teus filhotes? Eu tenho três filhas, uma de 5, uma de 4, uma de 2 e eu tô grávida do quarto. Vou ter o quarto agora. Que delícia! É um cenário bem diferente. Acho que para mim a grande adaptação, né? Acho que o início foi super desafiador, porque eu ficava muito estressada também com o barulho de criança atrás, criança entrando no Zoom. Precisando dar conta de muita coisa que eu não fazia antes, tipo isso, pensar no almoço, pensar no jantar, pensar nas atividades. Eu lembro um sócio uma vez me falando: não, mas fica tranquila, não tem problema se os filhos aparecerem no Zoom. Eu falei: não, mas não é só aparecer no Zoom, é tudo que eu tenho que fazer entre um Zoom e outro. Porque a hora que a câmera está desligada, eu tenho que dar conta de mais um monte de coisa, né? Que antes estava terceirizada com mil ajudas e, de repente, no meio da pandemia, eu já não tinha. Mas acho que foi um processo de redivisão de trabalhos, né, entre eu e meu marido, e um processo de relaxar também, né? Então, vocês vão ver, certamente, ao longo dos próximos 40 minutos, alguém vai aparecer, alguém vai gritar. E eu já relaxei, assim, eu já relaxei. A comunhão casa e trabalho, para mim, tomou um novo jeito. Então, acho que foram um pouco esses os aprendizados. E me tornei muito mais produtiva também, porque eu preciso ajudar no final do dia, preciso ajudar no começo do dia, porque a gente acabou ficando com muito menos ajuda externa do que a gente tinha antes. Ale, como foi no teu caso? Eu imagino os desafios, porque é isso, né? Você tem que. Quem falava antes que a gente tinha que ser multitarefas, acho que não fazia ideia de que podia ser mais ainda exigido, né? No teu caso, como é que foi? Como é que foi essa mudança? Olha, foi, eu acho que parecido com as mulheres que a gente está ouvindo aqui, com a Ana, com a Marina, mas com algumas diferenças. E antes de falar até dos desafios, eu acho que dentro de todos esses desafios, a gente está falando aqui com pessoas super privilegiadas, né? Porque se a gente for pensar, conseguimos trabalhar com home office dentro de casa, né? É, não tivemos mais essa ajuda, é verdade. Eu fiquei em casa com um filho de 8 anos, sou divorciada, então sou eu e ele em fase escolar. Tem um gênio super bom, mas assim, imagina, é tudo novidade também. Então, adaptação e flexibilidade foram as palavras, principais. E uma coisa que foi muito importante para mim nesse processo, por um lado, a Microsoft é uma empresa que permite muito essa flexibilidade, sempre permitiu. Né? Você pode trabalhar de qualquer lugar, sempre pôde, mas é diferente de você trabalhar de qualquer lugar, com tudo organizado na sua casa e funcionando. Outra coisa é você trabalhar da sua casa, nessa mistura do trabalho e da casa, né, do dia de casa, e tendo que fazer todas essas outras tarefas. Mas também, acho que para o meu filho, ele teve que começar a desenvolver um pouco mais até dessa independência, de começar a fazer algumas coisas mais sozinho do que ele fazia. Eu brincava, tinha épocas que eu comprei um aspirador daqueles robôs, era uma diversão, era atividade, vai lá ajudar a programar o robô, aspirador, ficava ele lá passando aspirador na casa, rindo. Era uma atividade, parecia gincana, mas era um jeito de eu ter um tempo para fazer as atividades, ele não ficar totalmente desassistido e nas telas, porque mãe fica com aquela culpa, que eu imagino, algumas, pelo menos aqui, do filho estar direto na tela, ou no joguinho, ou vendo televisão. Mas assim, a gente vai vendo, né, os nossos limites, vai entre as mulheres também compartilhando muito isso, né, profissionais, mães compartilhando, uma ajudando e apoiando a outra. Mas eu acho que é isso. Eu falava para o meu filho muito disso, que acho que é para eu ouvir também. Vamos improvisar, não tem, não deu certo, a impressora não funcionou, não saiu a folha que você tem que fazer a atividade da escola, então vamos improvisar, vamos do jeito que dá. E eu acho que nisso teve um crescimento muito grande. Acho que esse improviso, essa habilidade, essa adaptabilidade é o que as empresas mais querem de todo mundo, né? Então, assim, essas crianças que vêm por aí, esses adolescentes que vêm por aí, estão super adaptados, já estão com esse skill.
Esse é um ponto interessante, né? Porque assim, a gente olha pelo lado do desafio, mas teve também um lado de oportunidade que indiscutível, não dá para a gente negar. Gê, antes de eu passar para você, eu vou pedir para passar o Vini na frente, porque eu acho que ele é um caso, é uma inspiração. A gente estava até conversando aqui offline que, infelizmente, essa talvez não seja ainda a experiência que a gente vê na maioria das situações, mas o Vini, ele acaba tendo uma participação. A gente estava falando outro dia aí, né, Vini, que ele tem um horário da agenda que ele libera para fazer almoço. Enfim, não é uma coisa tão comum, ou não era, né? Mas hoje talvez seja mais comum. Conta pra gente, Vini, como é que foi no teu caso, você como aliado dessa causa, para mim é muito importante te ouvir. Vamos lá. Primeiro, obrigado, Lu, pelo convite. Entrando por composição familiar, eu estou aqui um pouco no meio do caminho entre a Ana e a Marina. Tenho 3 filhos, 13, 10 e 6, todos em homeschooling. E tenho o privilégio, que sou casado com uma esposa que é super presente, uma super mãe, super presente, só que também tem muito êxito na carreira dela e a natureza da carreira dela não permitiu e não permite ainda o home office. Então, de repente, nos vimos numa situação que estávamos eu em home office, com os 3 homeschooling e ela não em casa. E até foi um aprendizado para mim que tinha várias coisas que ela resolvia remotamente, que acabou assim: agora estou em casa, vinham para mim diretamente, mas como que fazia antes? Não, mas vamos ligar para a mamãe, agora você está aqui e tal, como que a gente faz? Então foi um desafio no começo. Continua sendo um desafio, mas talvez eu esteja mais acostumado a lidar. Uma coisa que acontece com muita frequência: papai precisa de ajuda, então eu coloco no mudo, converso com ele aqui. Preciso de ajuda. Papai agora não pode. Papai ajuda daqui a pouco. Ele senta. Ele não entende que daqui a pouco é daqui a meia hora, daqui a 40 minutos, daqui a pouco é daqui a 10 segundos, ou daqui a 20 segundos. Ele senta e fica olhando na minha cara. Eu não consigo mais continuar. Então, assim, já aprendi que eu tenho que atender na hora que ele fala, porque senão vai ser pior. Então, é melhor enfrentar logo enquanto tá a situação ali mais ou menos sob controle. E essa parte da casa, de fato, eu tô em casa. E olhando pelo lado das oportunidades, uma coisa que eu acho bacana que aconteceu com isso é que a gente acabou tendo uma maior flexibilidade, só que a gente tem que se policiar para isso. A gente sempre trabalhou supostamente na agenda 5 por 8, vindo lá da Revolução Industrial e tal. Hoje você não precisa, você pode perfeitamente vamos tirar 2 horas no meio do dia, que eu vou ajudar a fazer a lição, vou ajudar a fazer o almoço, ou qualquer coisa assim, mas depois que colocar todos para dormir, vou das 8 às 10 fazer alguma coisa. Só que isso é um exercício para as empresas também, porque para fazer isso, as empresas têm que entender: meu, o cara não vai estar online do meio-dia e meia a 1h30, do meio-dia e meia às 2h30, porque ele está fazendo isso, fazendo aquilo. E culturalmente não é tão natural aceitar que exista essa flexibilidade no horário. É bacana o cara ficar até às 8, até às 9, mas essa desligada no meio do dia não é sempre super natural. Se colocamos fusos horários na equação, complica mais ainda. Então, acho que sim, é um aprendizado para todos, tem tarefas para todos, e acho que cada um tem que aprender a lidar, tanto na sua própria casa, com esposas, maridos, com filhos e afins, como na empresa, de como nos adaptar a isso. Acho que é um pouco isso. Não, e é interessante porque, como vocês todos falaram aqui, e sobre a questão, somos todos pais ou mães, né? Mas a gente também tem casos de pessoas que já não, ou não têm os filhos morando com ele, ou tem pais, né? Ou tem, enfim, outras conformações familiares, tem gente morando sozinha. Enfim, essa pandemia, ela trouxe aí diferentes, situações. Contudo, uma coisa que a gente viu é que, e aí, esse foi um assunto que nós aqui, como Erickson, gostamos muito e fomos nos aprofundar sobre isso. E aí eu queria trazer a Gê para falar com a gente sobre isso, justamente de como a pandemia fez com que os comportamentos das pessoas mudassem, né? E aí, o quanto a tecnologia ajudou a isso. Aí eu vou puxar esse gancho, porque no final das contas é o que vocês comentaram, né? Somos, de uma certa forma, profissionais privilegiados, porque temos aí essa oportunidade de fazer isso, mas por outro lado também houve uma questão geral de mudança do consumidor, né, Gê? Isso foi uma coisa que a gente viu muito de perto, e aí também quero te ouvir, né? Você tem os pequenos também que a gente conhece super, participam das nossas calls de time, isso já virou. Quando eles não participam, a gente sente que tem alguma coisa errada, né, Gê? Eles entram, oi Lu, né? Tudo bem? Hoje eu tinha reunião de manhã da liderança, oi Ricota! Tipo, é assim. Eu vou tentar não repetir, né? Mas eu acho que no fim do dia todos temos ali
um miolo muito parecido, né? Eu também, mãe, tenho um moleque de 10, uma menina, uma princesinha de 7, minha Fiona. E é isso, assim, eles aparecem, eles, né, aquela coisa da mãe estar em casa, então houve uma mudança. Eu falo que eu nunca fui tão mãe, né, porque no sentido, e acho que as mães vão me entender quando eu falo isso, 10 anos que eu sou mãe, eu nunca estive tão presente de carga horária, né, então assim, quando eu estava presente, chegava no fim do dia ou no café da manhã, eu estava realmente presente. Eu busquei sempre ao máximo largar o celular, estar com eles, ter a tal da qualidade, né, que todo mundo sempre falou. E hoje, na verdade, eu estou com quantidade e buscando qualidade, né? Então a gente está junto o dia inteiro. Já ouvi muito dos meus filhos desde o ano passado, do mais velho, principalmente: mamãe, você nunca jantava com a gente, né? Porque eu chegava às 7h30 da noite e já tinha jantado. E hoje a gente toma café junto, a gente almoça junto. E houve, acho que esse aprendizado, Lu, só um pouco no lado pessoal, da flexibilização, como todo mundo falou. E eu acredito que ainda temos a vantagem, vou falar aqui por nós, pelo menos, de trabalhar numa empresa que de fato tem essa coisa da diversidade forte, de respeito. Acho que a gente também vinha numa escolinha de fazer ali o home office 2 vezes por semana. Então, quando entrou 16 de março, a gente entrou full em home office praticamente. Então, claro que foi um choque no sentido de todo o resto que acompanhou o home office, mas o estar de casa, muita gente ali já estava acostumado com a disciplina. E aí, claro, vem todo o resto, né? O cuidar, você tá numa call, o frango tá queimando no forno, enfim, aí a gente tem que pendurar todos os pratinhos. Eu acho que não foi diferente da história de vocês, homeschooling, manter a sanidade mental, né? O respirar, mas o também, talvez, entender e humanizar nessa, né, relação também, né? Humanizar, de novo, aqui, empresa sueca, quantas vezes, Vinícius, eu, muitos de nós, a gente via o sueco ali, com filho em casa, cachorro latindo, e muita gente, e quantas vezes eu não ouvi isso, muitos de nós latinos, putz, o cara é sem noção, né? O cachorro ali tá latindo, ou o filho tá aparecendo na tela. Eis que, de repente, a gente participa de várias reuniões onde o cachorro tá no colo da pessoa, o filho tá passando por trás, ou como o Vinícius falou, o filho vai parar aqui do lado, ele quer a resposta na hora e não dá para mandar esperar meia hora, enfim. Então, acho que todo esse aprendizado aconteceu, né, Lu? De todos nós, mães, ou com os pais que são mais velhos, enfim, dependendo da composição familiar. Do lado de tecnologia, né, acho que o que nos chamou muita atenção foi realmente a questão de o quanto era telecom, né, que é o setor que nós trabalhamos, telecomunicações, era ali top 10 de necessidade básica das pessoas. E, de repente, de março a... Foi junho, Lu, que a gente liberou um estudo ano passado? Foi junho. Maio, junho. A gente fez um estudo e viu que telecomunicações passou a ser top 3. Claro, né? Porque a gente passou a ter homeschooling, a gente passou a fazer consultas médicas online, a gente mudou totalmente. E a gente, eu digo geral, né, da população, e Brasil, olhando principalmente o Brasil, mas o resto do mundo aconteceu isso também, os hábitos de consumir tecnologia. A gente tem que estar online. E isso para nós acabou, claro, por um lado, dando um orgulho muito grande da gente ser peça, parte fundamental, para que tudo funcionasse em 2020 e a gente continue em 2021, né, ainda nesse formato. Então, foi aprendizado de forma geral, né? A gente entende que ainda precisa muita paciência, né, muito pragmatismo, mas principalmente muito respeito, né? Respeito pela forma, respeito consigo próprio, com horários, para a gente conseguir equilibrar realmente todos os pratos e manter assim a sanidade mental no dia a dia. E você colocou um bom ponto, né? Assim, 2021, o que a gente tem visto é que essa realidade ainda deve continuar, né? Não sei nem se termina em 2021, talvez se estenda 2022. A gente já fez alguns estudos que mostram que mesmo depois que a pandemia se estabilize ou termine, existem já indícios muito fortes de que essa rotina nova que a gente aprendeu a lidar com ela, de estar mais em casa, de não ficar 100%, né? Muitas empresas não tinham nenhuma política de dias de home office, algumas já tinham 1 ou 2 dias, enfim, isso deve permanecer mesmo enquanto a pandemia se estende ou depois dela. Quando a gente fala disso, e voltando para o tema que nos trouxe aqui, né, sobre essa questão de como a diversidade ajuda a tornar as empresas, né, e a gente está falando do mundo corporativo, como é que a diversidade ajuda a fazer com que tudo isso que está acontecendo seja, as pessoas consigam lidar com isso de uma melhor forma e no final das contas a gente veja ganhos com isso.
O tema que, como eu falei no começo, né, o tema da campanha global para esse ano, que ficou como hashtag Choose to Challenge, que é justamente assim, como é que a gente reage, né? Ou a proposta, não sei se todo mundo teve a oportunidade de ver, a proposta da campanha é justamente não simplesmente se incomodar com o fato de não haver diversidade ou de repente se deparar com essas situações todas que os nossos convidados aqui relataram, mas como é que a gente age para mostrar e impactar uma mudança sobre isso? E aí eu queria perguntar para você, começar com você, Marina, em que momento na tua trajetória, e muito provavelmente foi bem antes dessa campanha ser batizada de Choose to Challenge, mas em que momento você teve aquele estágio assim de falar, puxa, eu preciso olhar para a diversidade de uma forma diferente no meu ambiente de trabalho, nas minhas relações. Que momento que foi dado esse clique aí na tua experiência pessoal e profissional? A McKinsey tem vários estudos, né, sobre diversidade que tentam colocar números na importância da diversidade. Então, todo ano a gente lança o Diversity Matters, e desde que eu entrei na McKinsey, eu já fui, né, atropelada por esses estudos que mostram que empresas e times mais diversos performam melhor. Então, não é uma questão de solidariedade, de empatia humana, é uma questão financeira, de business, né? Então, um time mais diverso vai performar melhor, uma empresa mais diversa vai ter mais lucro do que uma empresa menos diversa. E na McKinsey, a gente trabalha muito em times, então, cada projeto novo num cliente, eu monto um time novo. E é impressionante a diferença que faz times diversos e times não diversos. Então, desde trazer, e acho que a gente tem tentado entender aqui o que significa diversidade, né? Diversidade de gênero foi a primeira e a mais óbvia que a gente tentou desafiar. Então, a McKinsey tem ambição de chegar a uma paridade de gênero na liderança, e a gente já chegou a 50% de mulheres em todo o nosso recrutamento. Mas depois a diversidade de raça, então a gente tem trabalhado cada vez mais no McKinsey Black Network como integrar mais consultores pretos, né, pretos e pardos no nosso time, mas a diversidade cultural também. Então, como é que a gente encontra pessoas que talvez não tenham mestrado nos Estados Unidos, não tenham feito engenharia na Poli, mas podem compartilhar, né, podem agregar ao time tanto quanto as que têm. Então, a gente agora também está numa busca de diversidade cultural, pessoas que vêm de backgrounds diferentes, que não necessariamente têm os mesmos tipos de formação que a gente tradicionalmente procurava. E com isso, a gente vê no dia a dia e nos projetos a mudança da produtividade do time. Então, acho que, para mim, desde que eu entrei na McKinsey, sempre foi muito óbvio, assim, com números, a importância da diversidade. E o que eu faço como líder é procurar isso muito pelo meu interesse próprio, de ter um time mais produtivo. Então, nos meus times, eu sempre, né, além de agregar mulheres e membros do McKinsey Black Network, a gente tem o BLM também, que são a diversidade de orientação sexual. Então, eu tento fazer e alocando as pessoas para fazer uma salada de fruta completa, porque eu sei que quanto mais misturada é essa salada de fruta, melhor vai ser o resultado do nosso trabalho para o cliente, inclusive. Então, acho que é tentar ser sponsor e mentor de minorias e tentar alocá-las nos meus projetos para ter esse resultado. Muito bacana, Mari. E Alê, você tem esse trabalho de mentoria muito forte também, né, na tua experiência aí. Como é que você vê essa questão? E teve algum momento que também foi o clique ou isso foi natural? Eu acho que várias coisas foram acontecendo, Lu, porque você falou assim, né, onde isso começou, e eu fiquei pensando, ouvindo um pouquinho a Marina, mas pensando no que você estava perguntando. Para mim, eu acho que veio o instintivo, sempre foi meu, eu sou uma questionadora. E a questão da justiça, desde pequena, desde criança, e acho que a questão do que não era justo para mim, sempre me incomodou.
E aí foi isso que me levou a fazer direito, enfim. Mas eu venho de uma família, acho que de novo tive sorte nesse sentido, de uma família em que eu sempre ouvi que as pessoas têm diferentes, então cada um tem o seu talento, então vamos contribuir, cada um com a facilidade que tem, um é bom naquilo, outro é bom naquilo, e enfim, com esse conceito que não era nem de diversidade naquela época, eu instintivamente sempre levei isso para o meu profissional, né? Então, times diferentes trazem resultados melhores. Quando eu comecei a viver na minha vida, comecei a ver que às vezes essa diferença não acontecia naturalmente, você tinha que ser intencional. E quando eu comecei a ouvir mulheres falando sobre isso, de experiências que não conseguiam, às vezes, uma promoção, especialmente, por exemplo, mesmo escritórios de advocacia, foram áreas em que isso foi acontecendo um pouco. Um pouquinho mais devagar até na minha área do que em algumas corporações. Então, essa história da mentoria começou quando eu me dei conta de que muitas mulheres, quando a gente fundou o Jurídico de Saias, a gente definiu três principais objetivos. A gente tinha as 11 fundadoras chegado numa determinada etapa da carreira, que a gente já tinha condições de compartilhar um pouco de experiência e ajudar outras mulheres, né, a chegarem aonde elas queriam, porque eu acho que é legítimo você não querer ascender, você querer fazer qualquer outra coisa, né, enfim. Mas tinham muitas mulheres que tinham essa vontade e não conseguiam ascender. Então a gente começou a ter como uma meta do Jurídico de Saias mentorar uma mulher e desenvolver na carreira. E isso foi se desenvolvendo dois outros. Como é que se diz? Duas outras bifurcações, vamos dizer assim. Uma que é um outro programa dentro do Jurídico de Saias que chama-se Madrinhas, porque muitas mulheres, você mesmo falou, com a pandemia, saíram do mercado de trabalho, às vezes por uma exigência social, por vários outros motivos, enfim, acabaram tendo que ficar mais em casa, e com isso, ou serviços, né, nessa área de serviços onde a mulher está mais representada, muitos empregos deixaram de existir, né, foi muito impactado esse setor, então elas perderam os empregos, então elas se voltam querendo, de novo, buscar uma recolocação. Então, a gente tem esse grupo de madrinhas, que são as mulheres que ajudam essas outras mulheres em recolocação. Um outro programa que também surgiu recentemente no Jurídico de Saias é o programa de mentoria com as estudantes negras da Zumbi dos Palmares. A gente sabe também que se a gente quer atrair mais mulheres, né? Enfim, atrair mulheres negras também para o mercado de trabalho, mulheres que muitas vezes não tiveram a mesma oportunidade de educação, a mesma formação. A gente sente, né, no nosso grupo que a gente tem essa responsabilidade, porque, de novo, a gente teve esse privilégio de ter oportunidade de conseguir estudar, de cada uma no seu caminho, óbvio, superando alguns obstáculos, mas talvez obstáculos muito menores. Então, é contribuir com aquilo que a gente pode fazer, que às vezes parece pouco, mas pode fazer tanta diferença, inspirando, porque a mulher, quando ela se vê representada, assim como o homem, assim como o negro, a negra, a pessoa LGBT, a pessoa com deficiência, quando ela se vê representada, é que ela vê que ela tem condições, é que ela realmente fala, ah, eu também posso. Então, acho que aumentar essa representatividade é muito importante. A mentoria é um dos caminhos que eu acredito que seja um bom caminho para isso também. É importante a gente olhar por esse lado e o lado do é o que você comentou, né? Tem cada mulher tem o seu momento também, né? Então, assim, é bacana ela ter à sua disposição formas de ajudar como ela precisa ou ela quer ser ajudada. Na tua experiência, Ana, no LinkedIn, né? O fato de hoje o LinkedIn é uma plataforma de grande referência aí para mais do que para recolocações, mas para desenvolvimento, né? De relações de trabalho, para desenvolvimento da trajetória pessoal de cada um. E eu sei que você tem também um trabalho bastante, não é de agora, né? Um trabalho que você já vem trazendo de outras experiências anteriores, para fazer com que, de um lado, o ambiente da sua equipe seja um ambiente inclusivo, né? E ao mesmo tempo que você traduza isso também na empresa, né? Como é que você leva isso para a empresa no propósito que a empresa tem no mercado? Como é que você vê essa questão dos desafios que a mulher em diferentes situações, em diferentes mercados, mas que tem aí esse interesse de atuar no mundo corporativo, acaba se deparando, seja com a pandemia, seja com outros desafios que foram acontecendo ao longo dos anos, né?
A pandemia é o recente, assim, tem vários marcos que acabam impactando. Então, eu brinco que eu sou uma pessoa privilegiada também, né? Eu acho que eu trabalhei em empresas que sempre tiveram uma postura muito diferente. Então, assim, a Alê sabe, eu trabalhei 10 anos na Microsoft. Então, assim, eu não sei o quanto a Microsoft foi pioneira nisso, mas acho que foi muito pioneira em todos os sentidos. Então, vou ser sincera que, para mim, nunca nem foi uma questão. Diversidade era uma coisa meio que natural, assim, né? Nunca vou esquecer, não sei se a Lê lembra desse fato, um dia a gente recebeu uma comunicação de um vice-presidente lá fora que tinha feito uma cirurgia de mudança de sexo, comunicando às pessoas que ele tinha feito, que ele esperava passar a ser chamado, e ele fala o nome dele, de Xi para Ri, enfim. Então, assim, é uma coisa que desde sempre faz parte da minha realidade, né? Então, eu nem tenho que pensar em diversidade, ela acontece de uma certa forma muito naturalmente. O que eu tive que pensar é, não é só você incluir e contratar, as pessoas precisam ter um sentimento de pertencimento, né? Então, assim, ela precisa se sentir representada, ela precisa sentir que ela tem voz. E acho que essa é a parte mais desafiadora. Então, assim, até por isso que não adianta você ter um ou dois de cada, né? Você precisa realmente ter massa crítica para as pessoas sentirem que têm iguais e todo mundo tem que se integrar, porque senão você cria silos, né? E no que se refere à mulher, é uma coisa engraçada, né? Eu só tive o estralo na hora que eu vi que as mulheres estavam adiando muito para ser mãe e todas elas tinham que fazer tratamento para engravidar. E aí eu comecei a chamar as mulheres e a falar, mas por que que você está adiando, né? Não querendo me meter, já me metendo, né? Por que que você está adiando para ter filho? Ah, por causa do meu momento de carreira. Então, não tem essa do momento de carreira, né? Você vai ter filho na hora que você achar que você está preparada para ter filho e vai ter, e assim... E o mundo vai se resolver e a empresa vai entender e as pessoas em volta de você vão entender. Então, isso é muito engraçado, porque cada uma que engravida fala, ai, Ana, preciso te agradecer muito, você realmente tem razão. Ser mãe muda a vida em antes e depois. E assim, eu estou dando conta de tudo e eu penso em você todos os dias. Então, tem isso. Eu acho que as lideranças têm que ter também a generosidade de compartilhar, né? Então, assim, meu filho era pequeno, todo mundo sabia quando eu brigava com ele no telefone, quando ele ficou adolescente, que ele aprontava. Era uma coisa meio comunitária, né? O Tuco é famoso, a gente educa em conjunto. Porque é isso, não dá muito para você separar, né? Então, eu acho que a questão da diversidade vai além, vai no sentido de você realmente integrar as pessoas, trazer a sua realidade pessoal para o que está acontecendo. Então, assim, eu tenho pessoas que trabalham comigo, que, assim, a mulher é uma super executiva, ela tem que viajar, e ele precisa negociar comigo, porque ele fala, olha, eu posso sair mais cedo, porque eu vou ter que pegar as crianças a próxima semana inteirinha, porque a minha mulher está indo para o Japão a trabalho? Você fala, gente, que legal, né? Só é possível ela ter a carreira dela porque o parceiro dela entendeu que precisa ajudar. E eu, como empresa, preciso entender que isso faz parte, né? Então, assim... Precisa entender que você precisa ter a extensão da licença paternidade, que o homem precisa também tirar 4, 6 semanas, 8 semanas, dependendo do caso, para ajudar a mulher, né? Que você tem um casal gay que adotou uma criança. Enfim, a gente precisa estar justamente aberto às novas configurações. E, assim, acho que tem impacto na produtividade. Acho que tem mais do que impacto na produtividade. Acho que tem impacto no desenvolvimento das pessoas, como seres humanos, como profissionais. Acho que a produtividade é uma decorrência das pessoas estarem felizes, né? Das pessoas estarem se sentindo acolhidas. Então, eu acho que é por isso que a gente realmente deveria se preocupar com a questão da diversidade, porque a gente vai criar seres humanos melhores, que vão criar outros seres humanos melhores e assim por diante. Lu, eu queria aproveitar para falar de uma coisa que aconteceu comigo mesmo, nesse Choose to Challenge. Recentemente, eu estava participando eu queria entender um pouquinho mais se eu tinha chances, né, de conseguir aquela vaga, e a resposta que eu recebi inicial foi: não, você não é sênior suficiente para essa vaga, essa vaga também exige uma complexidade, acho que talvez você não tenha tido a experiência necessária para essa vaga.
eu acho tudo isso super válido, mas a minha sensação, sinceramente, foi, estou achando um pouco subjetiva essa explicação. E aí, como era uma empresa que tinha no DNA, tem no DNA, essa questão da diversidade e inclusão, uma cultura transformadora, eu falei, nossa, essa resposta não está se encaixando com aquilo que eu acredito da cultura corporativa dessa empresa. Eu acho que eu vou ampliar esse debate, acho que eu vou challenge. Eu sei que essa pessoa, essa gestora é a hiring manager, mas eu quero entender, eu acho que é válido, pode ser que realmente eu não tenha os skills, eu quero só entender melhor, vou ter que me preparar, então não participaria do processo de seleção. Quando eu ampliei o debate, apareceu uma série de outros fatores, falou assim, ah, não, não é bem isso, você não é off-limits, não, eu acho que você pode participar do processo. Eu até falei, olha, eu quero participar do processo se for for real, né? Não vamos participar do processo só para perder meu tempo, de vocês... Mas o que foi muito importante para mim nesse processo é que muitas vezes a gente, e mesmo a gente que as pessoas vêm de fora e falam, nossa, Alessandra hoje está liderando o departamento jurídico de assuntos corporativos da Microsoft, uau, deu tudo certo. Tem aquele ditado, né, que todo mundo vê os prêmios todos, mas ninguém vê, né, vê as pingas que você toma, mas não os tombos que você leva. Então, eu vou contar um pouquinho desse outro lado também, porque a gente, talvez a Ana falou assim, ó, diversidade sempre foi super natural. Também diversidade foi supernatural, mas teve uma ou outra situação que eu comecei a ser um pouco mais intencional e olhar e falar assim, puxa, eu acho que eu tenho que desafiar, não só desafiar como aliada de outras mulheres, como mentor e como alguém que se preocupa com o desenvolvimento de carreira de outras mulheres e de outros homens também, mas como alguém que também está preocupado com o seu próprio desenvolvimento. E também está lá para challenge, porque muitas vezes é só um viés inconsciente, é uma opinião que não foi tão bem explorada, e às vezes é uma opinião única, não é da empresa, né? Então, assim, no meu caso, valeu a pena. Não é, no final deu tudo, participar do processo. E mesmo que não tivesse... Vai lá, Lu, desculpa. Não, pode falar. É que eu pensei que você tinha terminado. Eu ia falar que eu me vi em várias coisas que você comentou aí. Eu falei, não, é só isso que eu quero. Eu quero só incentivar as mulheres, porque às vezes a gente fica assim, tem a síndrome da impostora que a gente sabe, tem as mulheres que ainda acham que tem que trabalhar 30 vezes mais para merecer algumas coisas, tudo isso está melhorando, eu acho que tudo isso as mulheres estão se ajudando e aliados como o Vinícius, eu fico super feliz de ter o Vinícius aqui, de verdade, porque eu sou aquela que acredito que essa conversa, essa jornada não é das mulheres, é de todo mundo, é mão na mão, é he for she. Eu, por exemplo, tenho exemplos maravilhosos de chefes, pai, irmão, tantos homens aliados na minha vida, que eu tenho o maior prazer de fazer essa jornada junto. Então, às vezes as coisas dão certo, às vezes não, mas challenge, vale a pena, gente. Muito obrigada, Lê. Muito obrigada mesmo. A Gê também, a gente fala muito sobre isso, né, Gê? Sobre... O papel de cada um nessa construção, né? Não é só do gestor, é do líder, é em casa, né? Você tem você fala bastante sobre isso, eu adoro quando você traz esse viés. Ai, e eu gosto muito, Lu, porque acho que, de novo, vem aquela coisa de humanizar, né? A gente, acho que duas coisas que eu queria tocar aqui, de repente, para dar uma... trazer até o ponto aliado que a Lê trouxe aqui, então vou tentar surfar nessa onda para depois trazer o Vini. Eu só me toquei do meu papel, né, de repente, multiplicadora ou de possível inspiração ou de exemplo há uns, sei lá, uns 6, 7 anos atrás, sabe? E eu tenho 20 anos de empresa, já há 13 anos em posição de liderança, só que eu não via que eu tinha essa responsabilidade. E aí, quando eu comecei a olhar para o lado e ver que algumas pessoas iam falar comigo, poxa, você trabalhou em vendas, como pode uma mãe, mulher, mãe, né, mãe, mulher, em vendas, como é possível? Né? E eu falava, é possível. América Latina, como é que você faz com os seus filhos? Gente, e é o que eu falei anteriormente, assim, eu sempre fui uma mãe presente, porque eu sempre primei pela qualidade. Então, eu adoro meu trabalho, sou louquinha pelo meu trabalho, eu falo que tem que ter muito tesão no que faz, porque senão não vale a pena. Mas eu adoro ser mãe, dentre vários outros papéis, adoro correr, adoro fazer arte marcial, adoro fazer... Então, assim, eu acho que a gente tem que lembrar um pouco do que a gente gosta, do que a gente faz, mas olhei para o lado e falei, caraca, aquela pessoa me perguntou por que eu estou em vendas, eu acho que eu posso conversar com ela. E comecei a ver que aquilo multiplicava, elas começavam a ver, pô, mas eu posso. E aí veio aquele ponto, lugar de mulher é onde ela quiser, sim. Ou lugar de qualquer pessoa é onde a pessoa quiser. Né? E eu acho que daí vem o ponto de, pô, se eu sou líder e eu posso apoiar, motivar, dar um exemplo,
Como a Lê falou, a gente erra pra caramba. Quando eu falo para as meninas que eu choro, toda vez que eu mudava de posição, eu era desafiada numa posição nova, eu chorava de medo, mas eu ia para cima, sabe? Então, acho que a gente mostrar também que, gente, não tem que ser mulher de aço, né? Eu brinco às vezes que eu sou Wonder Woman, mas não é que a gente consegue ser Mulher Maravilha o tempo inteiro, não, né? A gente também, a gente chora, a gente vai lá para a calçada e fica, meu Deus, o que que eu estou fazendo? O que que eu faço agora? A gente tem dúvidas. Então, acho que o primeiro ponto que eu queria trazer é, somos todos seres humanos. E o papel da aliança, o meu challenge na linha do que a gente está discutindo, foi realmente como que eu trago mais, e não é para cima, né? Não é o crescer na carreira só, mais pessoas, e no caso aqui no Pilar de Mulheres, mais mulheres, para a gente poder entender o que eu gosto de fazer. Como é que eu vou todo dia me logar, porque nem mais ir para o escritório, né? Como é que eu me logo todo dia ali para trabalhar e fazer uma coisa com tesão, com brilho no olho, sabe, para trazer mais gente? Então, esse é o meu challenge. Eu gosto, faço com muito prazer. E eu vejo como minha responsabilidade, não só pela posição que eu estou hoje, mas por tudo que eu galguei até hoje, por toda a minha jornada. E aí acho que vem um ponto do aliado muito rápido, que assim, querendo ou não, a gente aqui está num setor de telecom, de tecnologia, que somos ainda 25%, 27%, 28%, depende, ele batendo no máximo em 30%, né? Então a maioria ainda é masculina. Então a gente sim acaba tendo líderes homens, que podem sim nos apoiar. E eu falo aqui, assim, muitas das minhas mudanças de carreira aconteceram que eu tive líderes que me desafiaram, sabe? Não, você pode. Me lembraram que eu podia, né? Me mostraram que eu podia. E de repente, quando eu vi, eu estava no meio ali, na frente de clientes, quando eu achava que não era possível. Eu falei, não, mas eu sou mãe, como é que você é uma pessoa, uma diretora de vendas? Não, era possível porque alguém ali, né, hoje, o meu gestor, que é o Eduardo Ricota, falou assim: não, você pode, vai lá para frente. Então, eu acho que a questão dos aliados, ela acaba sendo extremamente importante, né? Aliados para nos lembrar que podemos, para nos lembrar que a gente não precisa cumprir as 10 tarefas ali para a gente poder entrar naquela cadeira, a gente pode, de repente, fazer 60% e crescer ali dentro. Então, acho que eu queria passar a bola para o Vini, né, na linha, e aí, Lu, aqui roubando o teu espaço aí de moderação. Mas passar para o Vini nessa linha de como você se vê como aliado, né? No meio aqui, como a Lei falou assim, é um prazer ter você aqui. Eu sei, como tua colega e amiga, que você faz muito disso. E eu falo como liderada que é muito importante, né? A gente ter aquele vai, né? Às vezes a gente vai sozinho e mete a cara e às vezes erra, às vezes acerta. Mas como é que é, Vini? Como é que você sente nesse papel? Se me permitir, eu vou fazer uma pequena digressão familiar antes de entrar na parte corporativa, que eu acho que ela é importante para entender como eu enxergo o mundo, né? Assim, comentei agora há pouco, eu tenho três filhos, dois meninos, uma menina, e a pequena tem síndrome de Down, Clarinha, princesa da família, e a síndrome de Down não foi identificada, todos os exames pré-natais foram todos normais, tal, identificamos no parto. Então, a gente recebeu, naquele momento eu tinha 3 semanas de Erikson, que já vai lembrar. Estava assim, mais ou menos o computador funcionando, meu e-mail já sincronizando. Fomos para um parto, descobrimos o síndrome de Down no parto, toda aquela questão de e agora o que que eu faço? E entrou em cirurgias, foi uma cirurgia, foram duas, foram três. Então ela ficou 40 dias na UTI, saiu, hoje está voando. Estou aqui com a camiseta de uma ONG, é curso é diferente, é serendipidade, que dá suporte para famílias com crianças com síndrome de Down e com autismo. Minha esposa é voluntária, acolhe famílias na mesma situação e tal. E o que foi um grande choque para a gente? Que a gente acaba se confrontando com os nossos próprios estereótipos, nossos próprios preconceitos, até mesmo dentro de casa. Eu tinha dois filhos. Eu estava tratando a individualidade de cada um dos filhos corretamente? Provavelmente não. Você acaba individualmente comparando eles. Um vai melhor fazer uma comparação muito besta. Ah, um vai melhor em português, outro melhor em matemática. Sem perceber, você acaba forçando cada um aí mais ou menos nos padrões. E a hora que você se confronta com uma situação um pouco mais ampla, você percebe que aquilo não é assim. E mesmo onde há menos diferenças, também temos que respeitar as individualidades. Então, se a gente vai para uma questão mais corporativa, pensando em diversidade, quer seja de gênero ou qualquer outro pilar que a gente enxergue, a gente também faz isso nas empresas, a gente acaba também estereotipando, porque estávamos acostumados que nessa caixinha tinha uma pessoa com essa função, com essa faixa etária, com esse aprendizado, com essa formação acadêmica e tal, e a gente acaba implicitamente estereotipando como a pessoa tem que performar naquela cadeira. Mas a gente acaba estereotipando não só o que ela tem que performar, mas também o como. E aí que está o erro, que há diferentes formas de entregar o resultado em cada cadeira.
Falando um pouco do que a Marina colocou, de todos os estudos apontam que uma equipe mais diversa vai entregar melhor. Se a gente pensar em indústrias exponenciais, indústrias que está tudo mudando muito rápido, não tem dúvida nenhuma que quanto mais diverso for o time, mais positivo vai ser essa contribuição, essa diferença em relação à diversidade. Por quê? Porque cada vez mais nessas indústrias importa não como a gente atua e está acostumado a atuar, mas como a gente reage a mudanças. Se todo mundo pensa da mesma forma, não vamos reagir, a gente vai ser atropelado. Então, quanto mais diverso for o time com todos os pilares de diversidade possíveis, melhor a gente vai ser capaz de reagir rapidamente a mudanças. Então, a gente pensa no mundo digital, onde tudo muda muito agora, saber reagir é essencial. E a gente só vai saber reagir como equipe se a gente tiver várias experiências, várias óticas, várias visões de mundo. Senão a gente não vai conseguir saber reagir por aqui, a gente vai receber uma nova realidade de vida, vai tentar reagir da forma como aquele time não diverso está acostumado a reagir e vai acabar morrendo. É daí que vem a não entrega de resultados. Então, esse aprendizado familiar que eu tive de entender, calma lá, não é bem assim, cada um tem a sua forma, uns um pouco mais diferentes, uns um pouco menos, mas é curso é diferente. Isso é muito verdadeiro nas empresas também, em cada função nossa, e quanto mais a gente abraçar isso, melhor a gente vai responder para as mudanças do mundo. A pandemia é um laboratório, digamos, um pouco extremo, talvez, estamos todos sofrendo com esse extremismo do laboratório, mas é uma prova de que quanto mais versatilidade a gente tem para responder a essas mudanças, melhor a gente reage, melhor resultado a gente vai entregar. Um pouco assim que eu vejo, trazendo um pouco do aprendizado familiar para o mundo corporativo. Você lidera pelo exemplo também, né, Vinícius? Deve ser bem mais fácil uma mulher chegar para você e contar de alguma dificuldade familiar que ela está tendo, né? Porque, assim, é muito interessante ver o quanto você é participativo. Então, assim, acho que é isso, né? A mulher acho que se sente acolhida. Então, ter um aliado como você, acho que faz toda a diferença, né? Mas eu quero crer que isso tem que ser natural, né? Assim, porque se não for natural também, isso... No segundo minuto é ficar aparente. Então, assim, a gente tem que realmente entender e respeitar que isso acontece, e não assim, tem uma agendinha de diversidade aqui, então assim que eu tenho que responder como líder. Senão não chega na segunda página, né? Acho que a gente tem que realmente entender e viver aquilo para poder responder dessa forma. E é legal que vocês trouxeram isso, porque tem um monte de pergunta que entrou aqui do nada, assim, falando sobre isso, né? Primeiro, o quanto a pandemia... depois da pandemia, vai ser mais desafiador para as mulheres, né? Na minha opinião, eu quero muito ouvir a de vocês, mas na minha opinião, eu acho que a gente sai dessa pandemia com uma série de aprendizados. Um deles é que sim, dá para a gente fazer coisas diferentes, né? Sim, a gente é mais resiliente do que a gente imagina, né? Que a gente para pensar. E sim, acho que o aspecto da diversidade ele passa a ser visto de outra forma. Não sei se vocês concordam com isso. Lu, mas é fato que a pandemia atingiu as mulheres de maneira muito mais dura, né? Então, assim, é engraçado porque você não só tem visto o número de mulheres que perderam o emprego, como elas têm se aplicado ainda menos do que elas costumavam se aplicar. Então, assim, eu realmente espero que a pandemia passe logo, porque eu acho que, em especial para as mulheres... Foi uma perda muito grande. É um peso, né? Acabou eu pesando acho. Bastante. E os dados das pesquisas mostram isso, né? Tem dados muito, muito claros. A gente, para você ter uma ideia, o LinkedIn fez uma pesquisa e diz que no mundo inteiro, em média, as mulheres se candidataram 11% menos a empregos no ano passado do que em comparação com os homens. E é muito engraçado que somente 8% das mulheres entrevistadas afirmam que nada as impede de conseguir um novo emprego, e quando se trata de homens, o número sobe para 26%. Então, assim, eles estão muito mais confiantes de que eles podem se recolocar do que as mulheres. Uma das coisas que é citada é porque elas dizem que elas têm muito menos networking. Então, aí eu acho que está aí essa, a nossa função, né? A sua, da Lê, da Georgia, do Vinícius, da Marina, que é de ajudar essas mulheres nesse networking. Então, assim, eu nunca fiz isso tão intensamente, que é de conversar com as pessoas me... Olha, Ana, você tem uma oportunidade? Eu tenho vários grupos de mulheres
no WhatsApp, então surge uma oportunidade, a gente já posta a vaga ali, tentando justamente ampliar essa rede para ajudar essas mulheres a se recolocarem mais rápido. E acho que isso vai ser... Acho que as empresas, né, Ana, têm um papel, que nem você está falando, as empresas têm um papel muito importante aqui, porque a gente tem individualmente, mas as nossas empresas estão fazendo muito dessa jornada, seja com benefícios, né, diferentes, enfim, de agora nesse período de pandemia, né, tem tantos benefícios de você conseguir cuidar da... Na Microsoft a gente tem o Caregiver, a gente tem o Wellness Days, você pode dar um pouco mais dessa flexibilidade. Por outro lado, as empresas capacitando, né, as nossas empresas de tecnologia, a gente sabe que tecnologia é super importante nessa transformação dos negócios, dos comportamentos humanos, como a gente está vendo, da forma como a gente trabalha, interage, tudo. Então, a capacitação, eu acho que é essencial. Então, capacitar as mulheres, a gente anunciou agora no comecinho do mês, agora dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, capacitação junto com a WHO Makers Code, uma capacitação para 100 mil mulheres nessa área de inteligência artificial, enfim, programação. E essa questão da também ajuda muito as mulheres a atrair as mulheres e trazer mais mulheres para este mercado, que a mesma Georgia falou, ainda é mais predominantemente. E aí eu acho que se cada uma de nós, né, como empresas e lideranças, enfim, e mulheres e homens, formos juntos nessa jornada, né, juntarmos forças, as empresas e nós individualmente, cada uma no seu papel, eu acho que a gente consegue acelerar um pouco do que se perdeu nessa pandemia, porque a gente voltou, você falou bem, Ana, e a Lu também falou no começo, de 30 anos atrás. Foi um retrocesso gigantesco para a posição da mulher e para a participação da mulher no mercado de trabalho. Então, agora, mais do que nunca, a gente precisa acelerar e talvez capacitação, mentoria, tudo isso que a gente falou, são elementos, são ferramentas que a gente precisa utilizar mais do que nunca. Acho que talvez só a esperança que eu tenho é que, se do lado de recrutamento, né, a pandemia piorou muito, que pelo menos do lado de retenção a pandemia traga bons aprendizados, né? Tanto de maior flexibilidade em termos de viagens, horários, home office, que eu espero que no novo normal, agora que as empresas viram que dá para ser produtiva trabalhando de casa, dá para ser produtiva não trabalhando de manhã, porque eu estou fazendo homeschooling com os meus filhos, mas sigo entregando tudo que eu preciso entregar em todo o resto do dia. Enfim, eu acho que espero que mais programas de flexibilidade melhorem, pelo outro lado, a retenção das mulheres que continuam no mercado de trabalho. Ô Lu, deixa eu responder aqui uma pergunta que rolou aqui no YouTube, que eu estou multitelando. E eu vi aqui que o Fabrício colocou a questão de sou filho de uma mulher e líder muito forte, natural para mim que se refletiu na minha vida corporativa foi a liderança feminina. Até onde a equidade de gênero é um papel corporativo ou familiar? Eu acho que o que vale até, só porque a gente está aqui acabando, eu vou tentar ser super, super breve. Acho que aqui a gente trouxe exemplos de algumas empresas, né? Claro que somos seres humanos, mulheres, homem, aqui o Vini, que a gente está dando exemplo pessoal, né? Somos mães, pai, que então começa em casa também, né? Então a gente discute muito isso na Ericsson, né? Os homens que às vezes, vamos falar de homem e mulher nesse sentido, os homens que às vezes fazem algum comentário machista, e a gente lá na Ericsson, a Tassiana, nossa diretora, uma das nossas diretoras, ela falou aqui não, a gente tem ali formas de tentar tratar coisas que hoje em dia já não cabem, né? Então a gente pode fazer isso em casa, né? E é nosso papel mostrar que não é que a menina vai lavar a louça enquanto o menino vai jogar futebol, né, Lu? Aquele teu exemplo antigo. Não, todo mundo pode ajudar, em momento pandêmico, sim, mais e mais as famílias estão se ajudando, então tem para mim um papel familiar, sim, mas tem um papel corporativo, e aqui a gente tem algumas empresas que a gente quis compartilhar com vocês exemplos, né? Seja através de pilar de gênero, pilar de diversidade, com mentoria, com iniciativas fortes, como a Lê compartilhou, então é um misto, né? Acho que todos nós, de certa forma, nós temos papel fundamental para permitir a mudança cultural. E a mudança cultural começa com cada um. A empresa não vai fazer sozinha, não é a liderança da empresa que faz, são as pessoas que fazem parte da empresa que vão realmente permitir que a mudança aconteça. Se não, vai ser um slideware, vai ser uma campanha que vai morrer no dia seguinte, né? A gente tem que viver, o Vinícius falou isso, a gente tem que viver isso no dia a dia, a gente tem que tornar isso genuíno para ele ser verdadeiro. Então, acho que aqui a gente teve exemplos bons, né? Tanto de famílias, né? Cada um aqui trazendo exemplo pessoal, como
exemplos corporativos. Não, eu, por mim, eu vou dizer que eu fecharia a agenda desta tarde e eu ficaria fácil com vocês aqui, mas no mínimo umas 2 horinhas para a gente falar desse assunto, porque não esgota, né? Se deixar, a gente vai falando muito aqui. Eu em nome da Ericsson, eu quero de verdade agradecer muito, né? O Vini e a Gê aqui da nossa parte, mas a vocês meninas também, a Lei, Ana e Marina, porque eu acho que quando a gente traz esses assuntos para esses... nessas oportunidades de falar, é quando eu acho que talvez a gente comece a dar passos reais, tangíveis, né? Então, agradecer muitíssimo vocês, mas queria fazer um pedido para a gente poder fechar com chave de ouro aqui, que é assim, se vocês pudessem, em pouquíssimas palavras, mas assim, o que é o aconselhamento que vocês gostariam de deixar? E aí... pode ser para as empresas que vocês eventualmente conheçam e que vocês acham que ainda podem evoluir nessa questão de pensar a diversidade de uma forma diferente, ou mesmo para as mulheres, né? Ou mais do que isso, para os homens, para que a gente tenha o Vini como exemplo de aliado, né? O que poderia ser aí uma palavra de inspiração? Vamos fechar com uma palavra de inspiração de pessoas que trabalham com isso e levam isso muito a sério. Não sei quem quer começar. Vai lá, Vini, senão você é o último a falar, você já viu. Né? Eu vou. Acho que eu vou falar, Vini, vai você. Inverter o mock do Ladies First aqui, então. O que eu queria falar é um pouco em linha com o que a Alessandra falou, e eu vejo muito isso na empresa, na minha área e em outras áreas, é que as mulheres têm que acreditar mais, aumentar a autoconfiança e ir um pouco mais para cima. Acho que... talvez o mundo não seja tão simples, tão fácil, porque o mundo ainda é muito machista, mas acho que em grande parte das vezes que eu tive essa experiência, as mulheres podem muito mais do que elas acham que pode, em linhas gerais. Então, acho que esse desafiar que a Alessandra colocou, ter mais autoconfiança de ir lá, mas por que eu não, por que isso, por que aquilo, e realmente desafiar e colocar a estrutura, as empresas, os colegas, os gestores, ou quem quer que seja, numa saia, não digo uma saia justa, mas para que coloquem de maneira explícita os porquês sim ou não, em alguns casos vão ser associados a skills e outros não, mas eu acho que fazer esse challenge é importante, que na enorme maioria das vezes eu acho que vai dar certo. Obrigada, Vini. Mari? Preciso sair, então vou deixar minhas últimas palavras aqui. Acho que faço minhas palavras do Vini, acho que é desafiar não só, né, as empresas e os times, mas a gente se desafiar, não só como minoria, mas também com o olhar da diversidade. Então, entender aonde a gente tem bias, aonde a gente não está sendo inclusivo, porque isso sempre acontece, ainda vivemos numa cultura não inclusiva. Então, a gente tem que se questionar o tempo inteiro para conseguir questionar o resto. Acho que é um pouco por aí. Ana? Então, eu acho que quando mais jovem eu tinha a pretensão de que eu queria mudar o mundo. Hoje eu me conformo em mudar o meu quarteirão. Então, eu diria que cada um deveria fazer um exercício de pensar a diferença para quantos a gente consegue fazer, né? Quem é que eu consigo ajudar efetivamente? Quem é que eu consigo dar o impulso que faz? E eu acredito nessa corrente, né? Ou seja, se eu, entre aspas, apadrinhar o número X de mulheres ou de minorias, eu acho que a gente consegue fazer a diferença, é isso. A Lê deve ter criado oportunidade para 10, que criaram para mais 3. Então, eu acredito nesse efeito e acho que a gente tem que ter um compromisso pessoal de tentar fazer a nossa parte de mudar o mundo, de ser inclusivo, de promover a diversidade. Eu acho que a gente tem que levar isso realmente como objetivo de vida. Ale. Acho que teu microfone está travado. Eu peço para a Gê falar enquanto você... Então, enquanto a Lê destrava o microfone,
Eu acho que o que eu queria, o que eu deixo é o que as meninas do Pilar fazem, na verdade. Acho que é a provocação de, se eu quero mudar, eu vou para cima, sabe? Eu não fico esperando, não, a liderança, ou ouvir algum processo, ou esperar alguém me puxar a mão, não. Eu acho que foi o Vini, uma vez que ele compartilhou um vídeo de um maluco que começava a dançar sozinho numa multidão. Não foi Vini? E aí ele começava a dançar sozinho na multidão, aí juntava dois, três malucos junto com ele. Quando você via, tinha um crowd ali, todo mundo dançando junto, malucamente, num evento. E é isso, eu acho que a mudança ela vai acontecer quando um maluco tá dançando sozinho, que junta mais dois, mais três, mais quatro. Então, be the crazy one, sabe? Seja o maluco que tá lá dançando, não espera não pegarem na tua mão. Gente, o computador não quis desmutar, mas eu sou uma pessoa persistente, eu não desisto. Então, talvez seja esse o sinal. Um dos meus recados é: não desistam, mulheres e homens. E eu, além de não desistir, sou uma pessoa que acredito que sozinha ou sozinho a gente não alcança os mesmos objetivos, a gente não gera o mesmo impacto. Eu realmente acredito numa jornada juntos. Homens, mulheres, com toda a diversidade cultural, socioeconômica, de nacionalidade, de verdade é isso que eu acredito, que a gente se complementa e a gente só vai conseguir realmente melhorar o mundo, mudar o mundo, se a gente se unir. E essa pandemia está trazendo um recado tão claro para todos nós, desse olhar coletivo, como a gente depende uns dos outros. Essa interdependência está clara, do ser humano com a natureza, do ser humano com outro ser humano. Então, assim, o meu convite, o meu desafio é: vamos olhar para isso, vamos trabalhar junto. Essa jornada é junta pela equidade de gênero e por tantas outras coisas, pela diversidade, pela inclusão de todas essas diferenças. E aí eu termino com uma coisinha muito rápida, que é: o meu desafio é ter cada vez mais homens nessas conversas. Vinícius, eu repito, é um grande prazer ter um exemplo como você aqui. Eu sou uma pessoa privilegiada que eu tenho vários exemplos maravilhosos de aliados e homens na minha vida, mas eu sei que não é todas as mulheres, não têm essa mesma sorte, talvez, que eu tive. Então, o meu desafio para a Ericsson, para a Microsoft, para o LinkedIn, para a McKinsey, eu sei que a Marina já saiu, é chamar cada vez mais homens para essa conversa. A gente precisa de vocês. E Ale, vamos deixar o spoiler aqui daquilo que a gente falou, que a próxima conversa é trazendo homens para discutir a diversidade, a inclusão aí de mais mulheres e de mais diversidade de uma maneira geral. Eu adoro poder fechar isso com muita dor no coração, eu fecho, mas adoro fechar a conversa assim, porque fica com aquele gostinho de quero mais. Então vai ter muito papo para a gente voltar a falar. Agradeço muito, muito, muito vocês. Agradeço todo mundo que acompanhou o nosso bate-papo, a gente fica em contato. Quem ainda não segue a Ericsson, traz esse assunto com muito afinco, com muito carinho. Fica aqui o convite para que a gente não encerre essa conversa por aqui de jeito nenhum. Mas por enquanto, um tchau aí grande, um bom final de dia para vocês. Obrigada, Super gente. obrigada, hein? Obrigado, pessoal. Obrigada, gente. Adorei, Lu. Obrigada. Obrigada. Tchau. Tchau. Tchau, Leana.